Pinguim. A dança do pinguim. Pinguim, pinguim, tem que dançar assim. Vai? Então canta o Pan-Americano, deixa eu ver, canta. Então dança o Pan-Americano ali pra eu ver, vai lá. Então dança. Não, dança o Pan-Americano, que aí eu vou lá ver. Dança o Pan-Americano. E o chuveiro? Bora, seu amigo. Bora, seu amigo. Agora, vamos pegar o babão. Então vai lá na vovó, vai lá que eu vou lá te filmar. Vai. Agora dança o pinguim pra vovó ver. Pinguim. Pinguim.